Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem com vocês? É, mais um dia, né? Bom pessoal, o nosso tema de hoje é: essa pessoa vai voltar para sua vida? Mentaliza a pessoa e vamos ver se essa pessoa vai voltar para sua vida e se demora, tá bom? Opção 1, Santa Sara Kali. Opção 2, Nossa Senhora de Fátima. Para quem já teve relacionamento sério com essa pessoa. Ponto. Opção 3, Nossa Senhora Aparecida. Opção 4, Santo Antônio. Para quem nunca teve nada, está conhecendo, ou já ficou, ou é alguém do passado. Ah, mas vai voltar se eu nunca tive nada? Ué, vai voltar. Você conhece a pessoa, tu quer saber se ela vai voltar a participar da sua vida. Entendeu? Adapte a sua situação. Mentaliza a pessoa. Foca, escolha com cautela, escolha com sozinha ou sozinho. Bote vibração para funcionar para você, gente. Funciona para muitas pessoas. Para quem escolheu a opção 1, Santa Sara Kali, se essa pessoa volta para sua vida, para você que já teve relacionamento com essa pessoa. Mentaliza aí. Santa Sara Kali é a rainha do povo cigano. Será que essa pessoa volta para sua vida? Mentaliza aí. Para quem já teve relacionamento sério. Pessoal que escolheu a opção 1 da Santa Sara Kali, se a pessoa volta para a sua vida, a espiritualidade fala que sim, tá? Haverá uma grande mudança nessa situação. Se você não está com essa pessoa, haverá uma mudança, você vai receber notícias, a pessoa volta para a sua vida sim. Volta porque existe amor, volta porque pensa em você, volta porque quer uma mudança na vida dela. Essa pessoa, quando pensa em você, pensa com muito amor. Ela se afastou com você sentindo amor. Por isso vai vir um momento de renovação, onde essa pessoa vai trazer uma estabilidade. Volta sim. Essa pessoa volta querendo uma reconciliação, volta querendo ter felicidade com você, volta querendo ter um envolvimento maior com você do que teve. Mas não voltou ainda. Sim, não voltou ainda. Por quê? Existe uma barreira, uma dificuldade que tem que ser cortada. Por quê? Existe um olho grande, existe... Aí você vai adaptar a sua situação, tá? Existe toda uma energia ao contrário a vocês, que tirou a estabilidade, tirou a estrutura de vocês. Para essa pessoa voltar para algumas pessoas, você tem que esquecer a traição, esquecer o problema que fez essa pessoa sair. Para outras situações, você tem que cortar um feitiço que foi feito. Para uma outra situação, você tem que esquecer totalmente o passado, gente. Se você quiser essa pessoa de volta. Aí você vai ter. Errar, todo mundo erra. Só resta saber se seu amor é tão grande assim, capaz de esquecer o que aconteceu. É o recado claro que a Santa Sara trouxe aqui para você. Se você quiser ter, você vai ter. Ela vai voltar. Só não esqueça o que ocorreu. Se ficar lembrando, não vai dar certo. Tá bom? Dito isso, vamos para o próximo montinho. Salve Santa Sara Kali, a rainha do povo cigano. Lembrando a vocês, se essa tiragem não combinou com você, assista o montinho, o outro montinho, ou participe da nossa promoção, aonde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo, tá, pessoal? Fazemos, desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também. O valor é um valor simbólico, a resposta é via gravação de áudio ou gravação de vídeo. Coloque o seu nome para você participar do sexto de orações, nossa corrente de oração. Coloque o nome da pessoa que você quer e os seus pedidos. Que a rainha do povo cigano abençoe sua vida e abra os seus caminhos. Vamos para a opção 2, a poderosa, maravilhosa Nossa Senhora de Fátima. Quem ama Nossa Senhora de Fátima, coloque nos comentários, por favor. Vamos ver se essa pessoa volta para a sua vida. Mentaliza. A opção 2 também são para pessoas que já tiveram relacionamento com essa pessoa aqui, tá bom?
Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão a vocês por estarem aqui hoje. Opção 2, Nossa Senhora de Fátima. Vamos ver se essa pessoa volta para sua vida? Bote sua energia aqui e pense com fé, pessoal. Acredite no que está sendo falado. Vamos lá, pessoal. Então, pessoal, para você que escolheu aqui a opção número 2, Nossa Senhora de Fátima, se a pessoa volta para sua vida, volta. Já te vigia, pensa em você, deseja estar com você, já era até para estar com você. É uma pessoa esperta, uma pessoa que ela acredita e sabe dos seus sentimentos. Ela sabe que a hora que quiser estar com você, ela vai estar. Por isso que ela não voltou ainda. Porque você demonstra demais o que sente e essa pessoa acha que tem um controle de toda a situação. Quando você mudar a sua forma de demonstrar amor, você vai ter essa pessoa por inteiro. A grande questão é essa. Então, se valorize primeiro para você ter essa pessoa de volta, aquela volta. Vem um momento aí de uma sorte grande, vem uma nova oportunidade para essa pessoa voltar para os seus caminhos. E ter um relacionamento sério, tá? Não é voltar por voltar, não. E vocês vão viver felizes. Se a pessoa planeja. Mas a grande questão aqui é você mudar a sua forma de demonstrar o que você sente. Essa pessoa é um pouco imatura, agiu de criancice quando se afastou de você. Só que volta aqui, ó. Volta, tá dizendo que volta. Porque o melhor para vocês ainda está por vir. Ah, mas já tem tanto tempo, tal, tal. Tem gente que vai que nem aquela velhinha do pica-pau. Ah, meu filho, mas tem muito tempo. Tem muito tempo porque sua mentalidade é ruim há bastante tempo. Entendeu? Se você mudar a sua mentalidade, se valorizar, você vai ter tudo. Nunca, nunca demonstre mais amor pela pessoa do que por você mesmo. Se a pessoa tem sentimentos e ela volta. Volta porque pensa em você. Volta porque te deseja também. Até mais do que você. É o recado que a Nossa Senhora de Fátima manda te dar. Deixe seu nome e seus comentários para que a Nossa Senhora de Fátima abençoe você, abençoe a sua vida e para você participar da corrente de oração. Não combinou com a sua realidade, você já sabe, participe da promoção aonde eu respondo as 5 perguntinhas por chamada de vídeo, por gravação de vídeo ou gravação de áudio. WhatsApp na tela do vídeo e... é um preço simbólico que qualquer pessoa pode pagar, tá bom? Opção 3. A poderosa, maravilhosa Nossa Senhora Aparecida. Para quem nunca teve relacionamento sério, você está conhecendo uma pessoa, ficou com essa pessoa, ou você já ficou com alguém no seu passado, quer saber se ela volta, mentaliza essa pessoa. Esse é o momento. O momento é agora, ó. Agora que chegou a hora de você saber aquilo que você tanto queria. Tá rindo, né? Fala a verdade. Vamos ver se essa pessoa volta? Viva Nossa Senhora Aparecida. Quem ama Nossa Senhora Aparecida, coloque nos comentários aí. Se você acredita, coloque rosas para que a Nossa Senhora Aparecida abençoe você. Opa! Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Viva Nossa Senhora Aparecida, vamos ver se essa pessoa volta para sua vida. Pô, renascimento, gente. É um sim absoluto. Pessoalzinho aqui do número 3. Opa. Se essa pessoa volta para sua vida, essa é a carta do renascimento, com toda a certeza, volta. Esse amor vai renascer, vocês vão realmente vivenciar esse relacionamento novamente. Essa pessoa volta para sua vida. Ah, mas a gente não teve um relacionamento. Relacionamento, gente, é quando você já fala com alguém, todos os dias já é um relacionamento. Relacionamento.
Vocês vão voltar a se falar, vão voltar a interagir e daí as coisas vão realmente acontecer. Essa pessoa tem uma energia de não demonstrar muito o que sente, mas as coisas vão mudar. Por quê? Porque essa pessoa também tem o desejo de ficar com você. Essa pessoa é um pouco travada porque já sofreu muito, mas ela volta para sua vida, ela vai viver o momento a momento, essa pessoa vai viver o hoje. Ela vai querer viver com você o hoje. E ela realmente está hoje vendo as coisas de um ponto de vista diferente. Hoje ela entende que vale a pena investir em você, porque vai ter abundância, vai ter prosperidade nesse relacionamento com você. Essa pessoa, ela tenta evitar, ela tenta te esquecer, mas não consegue. Aonde ela vai ser? Vai vir atrás de você, movida por esse impulso, por esse desejo, por essa atração. Essa pessoa vai se entregar a você e vai se permitir vivenciar momentos com você. Ah, vai virar relacionamento? Vai depender de você. Você que vai decidir, entendeu? Mas que essa pessoa volta para os seus caminhos, vocês voltam a conversar, voltam a ficar, você pode ter certeza. Viva a Nossa Senhora Aparecida, que a Nossa Senhora Aparecida abençoe a cada um que está vendo esse vídeo, cada pessoa que compartilhar esse vídeo, cada pessoa que deixar seu comentário, que possa realmente conseguir tudo de bom na vida. Deixe seu nome, nome da pessoa que você ama, para participar da corrente de oração que nós fazemos todos os dias aqui no nosso canal, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Essa foi a opção 3. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Vamos agora para a opção número 4, a opção de Santo Antônio. Que Santo Antônio abençoe a todos, hoje, amanhã e sempre. Opção 4 são para pessoas também que nunca tiveram nada sério com essa pessoa. Apenas ficaram, ou estão querendo ficar, ou já conhecem, ou estão conhecendo. Analisa, analisa a sua situação, traz a sua energia para cá e aproveita. Aproveita esse momento aqui do canal Enigma do Oriente. Viva Santo Antônio, que Santo Antônio possa abençoar a todos. Saravá, Santo Antônio. Essa pessoa volta para sua vida. Mentaliza, por favor. Eita, Lili. Então, o pessoalzinho que escolheu aqui a opção número 4 do nosso querido e poderoso Santo Antônio. Claro que essa pessoa volta. Essa pessoa aqui, ela vai querer ter um momento com você ainda, vai querer realmente deixar as coisas fluírem. Ela adora a sua amizade, adora o seu jeito, gosta de você e confia em você. Vem momentos de vitória entre vocês, vai te mandar mensagem, vai voltar a te mandar mensagem, ou vai continuar te mandando mensagem. Tem muito desejo por você. Esse corte ou essa frieza que está no momento é momentâneo, né? É uma pessoa que está fazendo um certo joguinho, ou muitos estão até resolvendo algum tipo de problema para poder voltar para os seus caminhos. Mas aqui existe sentimento, existe desejo, existe, melhor ainda, existe um pensamento em você, existe a vontade de estar com você. E aqui você pode ficar tranquila que essa pessoa volta para os seus caminhos, sim. Fique tranquila ou fique tranquilo que você ainda vai curtir muito esse relacionamento com essa pessoa aí, tá? Essa pessoinha te quer, está te querendo e não é de hoje, tá bom? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho. Adapte a tiragem a você, porque é uma tiragem generalizada. Coloque seu nome na corrente de oração para que Santo Antônio abençoe seus caminhos, abençoe sua vida, traga para você felicidade, amor e saúde e prosperidade. Enigma do Oriente.